Minha casa era diferente. Toda vez que eu saía, sentia ela ficar isolada. Cada vez mais distante. Eu ficava preocupada. Até que eu fiz um oi fixo e passei a ganhar bônus no meu oi cartão. Ei, mãe. Hoje minha casa não fica isolada. Nem eu. Um telefone fixo muda sua casa. Oi fixo, telefone da família. Oi.